Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marlon, gente, é o seguinte. Hoje eu tenho um vídeo aqui muito, ó, muito massa aqui pra vocês sobre, mais uma vez, a Dominar 250. Vocês sabem que já tá pra chegar. Esse mês lança a danada. Esse mês lança. E eu venho aqui trazer mais um furo de reportagem em primeira mão. Lá ele. É o furo de reportagem sobre a Dominar 250. Você sabe que o vazamento que teve aí da imagem da moto fotografada em loja foi aqui no Garagem Notícias que eu trouxe pra vocês. Mas os inscritos do canal não param, rapaz. Mais um, né, da minha grande árvore de contatos que eu tenho aqui, que me deu esse acesso que eu vou falar pra vocês, ó. Só aqui no Garagem Notícias. Então eu peço pra que você se inscreva aqui embaixo, deixe o like, comenta aqui o que você acha da Bajaj. Tá ansioso pra que chegue logo esse modelo aqui no Brasil. E também vou falar aqui pra vocês hoje sobre as cores da Dominar 250, que nós já temos acesso. A ficha técnica, será que veio com 27 ou 30 cavalos, hã? E também os planos de revisões da Dominar 250, tudo nesse vídeo. Então já vale o seu like e a sua inscrição e ativa o sininho também, tá? E se você precisar de um seguro, corretor Santana, aqui na descrição tá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá e fala que veio pelo Garagem Notícia. Bora lá, bora, meu querido, bora com o vídeo de hoje, ó. Delicinha. Pois bem, meus amigos, cá estamos nós no site oficial da Bajaj, ó, bajaj.com.br. Vamos dar aqui uma atualizada na página, né? Pra depois, né? Você sabe quem fica falando aí que é fake news, que não sei o quê. Depois você viu que fala zerda e não tem nem humildade pra pedir desculpa. Então, ó, vou atualizar de novo, ó. Isso, tá vendo, né? Tem nada de fake aqui não, meus amigos. Vamos lá. Mano, já tá no site? Pois é, mas isso aqui é um furo de reportagem, porque os caras ainda não disponibilizou no site, tá vendo? Se você clicar aqui, eu vou abrir outra aba aqui pra você ver, ó. A link, eu vou fechar essa daqui, que já tava aberta, tá? Então, ó, vou fechar de novo, só pra vocês verem. Tô aqui na Dominar 250, certo? Vou atualizar a página novamente. E tá vendo? Dominar 250. Mas aqui nas motos não mostra o Dominar 250, porque eles ainda não revelaram no site. Mas tem um macete aqui que dá pra entrar nesse link. Obviamente eu não vou, né, mostrar o macete aqui, porque tem algumas estratégias que a gente não pode revelar, porque é assim que a gente consegue os furos de reportagem, meus amigos, tá? Mas aqui também, tá vendo, ó, Dominar 400, vou abrir aqui, ó, Dominar 400 pra vocês verem na outra aba, tá aqui, Dominar 400, tá bom? Você vem aqui, ó, clica aqui de novo, Dominar 200, já abre a Dominar 200 também, já atualizado com novas cores e tudo mais. Quer ver a Dominar 160? Também tá aqui, ó, no site oficial, Dominar 160, tá tudo aqui. Tudo bonitinho aqui, com toque, cavalaria, tudo mais. Mas a Dominar 250 é uma outra estratégia que usa pra entrar nisso daqui, tá? Pode ver, ó, aqui na ambas as abas, ó. Dominar 250, bajaj.com.br e 160, bajaj.com.br também, tá bom? Mas, explicações à parte, vamos aqui ver a Dominar 400 com as suas duas cores disponíveis. Uma das cores é essa preta aqui, com detalhe em prata, como vocês estão vendo já aí no vídeo de vocês, e também na cor vermelha. Essa aqui é o padrão, né? A cor padrão que tá em todos os mercados, é onde a Dominar 250 está. Eu prefiro mais a cor preta, ok? Como vocês podem ver, uma mini Dominar 400 que eu já tinha falado pra vocês, e a bolinha, essa bolinha aqui tá na mira do pai. Essa aqui tá na mira do pai, queria dizer nada também, junto com a alça do garupa também, que eu achei mais bonito que a Dominar 400. E aqui já está um pouco, né, desempenho à primeira vista. Vamos lá, vamos dar uma olhada. 2.3 Nm, deve ser ali na casa dos 2.3 quilos de torque, tá? E também 248,77 cilindradas com 27 cavalinhos de potência. Aqui, ó, vou dar um zoom aqui pra vocês verem, 27 cavalinhos de potência, ABS e 6 velocidades de transmissão. E aqui fala mais, né? Dominar 250 completa, olha só, vou ler aqui pra vocês. Nova Dominar 250 completa, ágil e potente. A moto mais urbana da Bajaj. Transforma sua condição na cidade em uma experiência emocionante com o primeiro motor DTSI de 4 válvulas. A e-faísca tripla do mundo com 24 cavalos concebida. Aqui, ó, que você vê que o site não tá bem otimizado, tá vendo? Não está bem otimizado ainda. Tá vendo que tem algumas coisas aqui que fala DTSI, sendo que o motor da Dominar 400 já mudou para uma vela. Tá vendo que eles estão atualizando ainda o site, né? Mas aqui a gente já pode ver as cores e tudo mais. Conheça em novos detalhes, você vê, ó, que a visão 360 ainda não tá funcionando, ó. Ah, tá funcionando sim, ó. Ó, começou a funcionar, ó, tá vendo, ó. Ó, esse ângulo aqui, vamos dar um zoom aqui na imagem pra gente ver
com mais propriedade. Ó, olha só, motinha bonita, hein? Motinha bonita. Olha aí, ó. Ixi, já tá vendo? Ó, tá todo bugado o site. Todo bugado, eles ainda estão terminando. E aqui já está as fotos. Opa, já está as fotos da galeria do site da Bajaj. Vamos passar aqui pro lado. Olha aqui, ó, o painel secundário não é igual da Dominar 400, tá? Já é um painel assim, só com as luzes ali de alerta. Eu, por um lado, eu acho bem mais interessante esse painel somente com as luzes de alerta, né? Porque desvia um pouco assim a sua atenção no trânsito, ficar olhando pro tanque pra ver as informações, mas eu já me acostumei com isso, tá? É, já me acostumei, já não me faz tanto assim, já não me perturba tanto. Aqui também a gente pode ver a lanterna, fotos muito boas, tá vendo? Essas fotos que são exclusivas do site da Bajaj. Primeiro canal que tá mostrando pra vocês, então eu peço pra que se inscreva. E lembrando, se você comprar uma moto dessa, principalmente você que mora em grandes centros, faça um seguro, hein? Pelo amor de Deus, não ande sem seguro. Ó, contato do WhatsApp direto do corretor Santana aqui na descrição. Também tem outra foto aqui na cor vermelha, pode ver aqui. Olha isso, cara. Que imagem, né? Essa bolinha aqui, ó, da Dominar 250 é muito bonita. Combinou mais, na minha opinião, combina mais do que a bolhona da Dominar 400. Olha a cor preta, mas é isso. A cor preta aqui tá bonita, né? Vamos ver se a gente consegue abrir essa imagem numa aba aqui separada. Olha isso, mas olha isso. A imagem da Dominar 250 na cor preta, tá bom? Vamos voltar aqui pro site. E aqui a gente pode ver para um ângulo mais próximo, com a bolha menor. Olha aí, um preto perolizado, né? Principalmente aqui nos adesivos. Deixa eu ver se tem uma foto aqui do tanque. Olha isso, um preto perolizado, mais bonito que o preto da cor preta da Dominar 400. Olha isso, o paralama aqui com preto perolizado, gostei bastante. Você vê que ela tem um requinte a mais, né, que a própria Dominar 400, principalmente na cor preta. Aqui a gente pode ver que o cárter também tem os adesivos aqui num preto perolizado. Vamos ver aqui também, a gente pode ver aqui ABS de duplo canal, né, não tem uma balança de alumínio aparentemente, que dá pra ver. Isso aí é só quando tiver o real lançamento mesmo. Painelzão o mesmo da Dominar 400, principalmente o principal aqui. Você vê que não tem mudança nenhuma, é isso mesmo. E aqui a gente vê a partida, o botoeiro também, tudo bonitinho, né? O interruptor de corte. E é isso, acabou. Só olha essa foto da Dominar 250. Olha isso, meus amigos. Que é isso? A moto tá muito show de bola, beleza? Vamos ver aqui também sobre os planos de revisões. Olha isso, aqui já mostra Dominar 250, ó, tá vendo? Dominar 250, plano de revisão 1.000 km, 5.000 e ou 4 meses, né? Primeiro é 1.000 km ou 1 mês. Aqui você já tem o valor total de R$105,32. Depois é 5.000 km ou 4 meses. Esses 4 meses eu falo pra vocês que me pegou bastante, tá? Porque eu não sou uma pessoa que roda muito com a moto, mas 4 meses é um plano de manutenção bem curto. Dá pra entender o porquê disso, né? Porque a moto já não tem um ágil, já não tem ali. Então, eu acho que é uma... Eu acho, tá? Uma percepção minha, que é uma forma da Bajaj sempre manter uma grana rolando ali pros concessionários, né? Porque se a empresa não ganha só na venda da moto, né? Ela ganha ali também nas revisões. E muita gente, assim como eu, quer ficar dentro da garantia da marca. Então, aqui vocês estão vendo, né? 4 meses. E eu vou mostrar pra vocês como que entra nesse site depois, tá bom? Sobre tudo isso que eu falei pra vocês, tá? Tem mais coisa aqui falando sobre a moto. Aqui tem o freio de ABS de duplo canal, a potência que é de 27 cavalos, faróis full LED, suspensão dianteira invertida, tudo mais. E aqui tá a ficha técnica completa da Dominar 250, tá bom? Refrigeração líquida DOHC 4 tempos com uma só vela, tá vendo? Ali em cima tava com 3 velas, mas ela agora vem com uma só vela aqui embaixo, falando pra vocês, tá bom? Uma só vela de 248,77 cilindradas com 27 cavalos a 8.400 RPM, 2.1 ou 2.3 kg de torque a 6.500 rotações, ou seja, ela tem um torque em baixa rotação muito bom, hein? Isso aí pra cidade, ó, é uma 250 pra usar dentro da cidade mesmo, né? Você vê que o torque dela vem muito em baixa. 6 velocidades, partida elétrica, gasolina, injeção eletrônica. Sistema elétrico, vamos lá. Injeção eletrônica, né? Bateria 12 volts e também farol full LED também, tanto farol, lanterna e tudo mais. Capacidade é os mesmos da Dominar 413 litros. Dimensões 2.156 mm de comprimento, 836 mm de largura, 1.112 mm de altura. Distância entre eles de 1.453 mm e distância mínima do solo de 157 mm. E aqui tá
o fator decisivo para muita gente. 180 quilos em ordem de marcha, mas é uma moto que ela tem muito torque em baixa, então pode ser que esses 180 quilos aí não reflita muito para uso dela dentro da cidade. Ela tem, né, 180 quilos, mas ela tem 2.3 quilos de torque a 6 mil giros, meu amigo. Então é uma moto que ela vai responder muito bem em baixa rotação. E aqui fala mais sobre o chassi, né, que o tipo do chassi é o perimetral, suspensão dianteira é uma telescópica do garfo investido, monochoque com nitrogênio na suspensão traseira, freio dianteiro com ABS, tá? Com 300mm, e na traseira 230mm também com ABS. Pneu dianteiro é 180-17 sem câmera, pneu traseiro 130-70-17 sem câmera e obviamente com liga leve, tá bom? Tem todo o download aqui em PDF, vou abrir aqui para vocês verem, que não tem ainda disponível, tá? Mas já que eles vão disponibilizar, e aqui tem mais sobre outros modelos da marca. Ah, Mara, mas e o preço? O preço ainda não tá aqui, vou atualizar o site de novo para vocês verem. Dominar 250, cadê o preço? Não tem o preço, beleza? Então é isso, meus amigos, esse foi um furo em cheio dos inscritos aqui do canal, a galera que futuca mesmo o site, né? Para vocês verem como que tem fragilidade, mesmo tendo uma empresa cuidando de tudo isso, você consegue acessar várias informações. Eu não revelei a forma que os inscritos usaram para acessar isso daqui, porque tem coisa que a gente não pode revelar, para a gente ter sempre uma carta na manga ali para a gente descobrir algumas coisas. E agora que eu sei disso, meus amigos, agora que eu vou falar para você, agora as informações vai ser difícil segurar, hein? Mas é aquilo, vou deixar o link para você ter acesso, principalmente a essa aba da Dominar 250 aqui na descrição. Você clica lá e vai até o site e confira você mesmo, beleza, Bodó? Tamo junto, beijo no coração, vejo vocês no próximo vídeo. E esse foi mais um furo de reportagem em primeira mão, lá ele, o furo de reportagem. Tamo junto, é nóis e fui, senta o aço no like, é nóis.